Beleza, rapaziada, como que vocês estão? Vocês estão de boa? Eu tô de boa, Thiago H3, mano, trazendo mais um vídeo pra vocês hoje, rapaziada. A gente vai fazer uma trollagem. Isso aí, rapaziada, é uma trollagem muito foda aqui no canal, rapaziada. Pega a visão aqui, ó. Tem R$1 aqui na minha mão, rapaziada. Vou pegar a ninjinha aqui agora, mano, e vou abastecer R$1. Mas não é só chegar lá, mano, e falar, ô, coloca R$1 de gasolina na moto. Não, rapaziada, eu vou chegar no posto, vou parar a moto e ele vai chegar e me perguntar quanto eu vou abastecer, mano. Eu vou fazer assim, e vou mostrar pra ele R$1, rapaziada, e vou apontar o que eu quero, gasolina. Vamos ver como que vai ser a reação dele, rapaziada. Eu não sei se vai ser homem ou se vai ser mulher que vai atender, mano. Falar a verdade pra vocês, mano, tô com puta vergonha de fazer esse vídeo, mas, rapaziada, pelo canal, mano, eu vou estar fazendo esse vídeo por vocês. Então, mano, deixa muito like nesse vídeo, deixa comentários, sugestões de vídeo aí pro canal, sempre tá tendo conteúdo diferente, beleza? E é isso aí, sem enrolação, bora pro vídeo. Vê se tá tudo certo aqui, rapaziada, mano. Preparar agora pra trollagem, rapaziada. Olha aqui, pega a visão aqui, ó. De óculos, tá piscando, tá gravando, mano. Bora lá, rapaziada, pra essa trollagem aí, mano. Descer aqui o centro da cidade aqui, né? Porque abriu um posto novo aqui, entendeu? Praticamente não conhece eu, entendeu? E vai ser, mano, essa oportunidade que eu vou usar, rapaziada do céu. Falar pra vocês, mano, tô com muita vergonha de fazer isso aí, mano. O realzinho tá aqui no bolso, aqui no jeito, mano. Eu quero ver a reação da pessoa a hora que eu chegar, mano, ali e descer da moto, pedir R$1 e mostrar a bomba da gasolina, entendeu? R$1. Meu, isso, cara, quero ver qual vai ser a reação, se a pessoa vai abastecer, se ela não vai, mano. Qual que vai ser a reação dela, rapaziada. Eu tô muito, como falando, ansioso pra fazer esse vídeo aí. Pô, não sabe, mano, a reação, entendeu? Já vi vários vídeos no YouTube, os caras lá abastecendo R$1, né, normal. Mas abastecer, mano, sem falar nada, falar que é R$1 e abastecer, meu, e mostrar a bomba da gasolina, meu, isso eu vou mitar nessa bosta, mano. Vamos ver qual que vai ser essa trollagem, mano. Ó, mano, o posto lá deve estar bombando, rapaziada, porque ó o centro da cidade de Itu, como é que tá, rapaziada. Vocês é de Itu aqui, mano, ou vocês conhecem a cidade? Deixa nos comentários aí, rapaziada, mano. Cidade aqui tá o fluxo, mano. Quarentena o que, rapaziada? A quarentena tá longe daqui, né? Vamos descontrair um pouco até chegar lá e abastecer, mano. E eu vou turvar nesse posto aí. Quero nem saber, mano. Posto aqui, ó. Deixa eu ver, acho que é subindo aqui ali na frente, mano. Duro que tem vezes que chega ali, os homens tá ali, rapaziada. Se os homens tiver ali, mano, vai dar na mesma, né, mano? Eu vou abastecer, independente ou não, mano. Aí depois que eu abastecer, rapaziada, sei lá, dependendo da reação da pessoa, vou falar que é uma trollagem, uma brincadeira, se eu posso postar o vídeo, né? Porque senão depois, né, sabe que é zica, né? Se o cara não deixar eu postar o vídeo lá, fudeu, né? Daí eu vou ter que editar o vídeo lá, tampar a cara dele, entendeu? Nós estamos chegando aqui, deixa eu ver se o R$1 tá aqui. Tá facinho aqui, mano, pra chegar. E eu vou fazer só pra ver, rapaziada. É uma brincadeira, mano, só, entendeu? E vamos ver quem que vai atender eu no posto. Vai ser homem, vai ser mulher. Vamos ver. E chega junto no like, rapaziada. Merece, hein, ó. O posto é bem ali, rapaziada. Ali, ó. Vamos ver quem que vai atender eu, mano. Geralmente vai ser um homem, rapaziada. E ele vai ver a câmera, entendeu? Isso que é foda. Ele vai ver a câmera e vai já logo notar, entendeu? Se ele notar, beleza, deitei, né, rapaziada? É um posto novo, né, aí, ó, que abriu aí, posto BR. Tô com o coração disparado, rapaziada. Não tem polícia ali, nada. Vamos ver como que vai ser, mano. Tô de óculos aqui, ó. Deixa eu ver se tá piscando aqui. Tá, mano. É isso aí, mano. É agora, rapaziada. Vou aproveitar que tá... Vamos postar aqui, ó. Vamos aproveitar aqui, ó. Vamos ver, esperar o frentista chegar aqui, mano. E vamos abrir aqui já, mano. Já vou pegar o dinheiro aqui e vou falar, mano.
Mano, tô com medo pra caramba, mano, de fazer isso daí e a pessoa ficar brava, rapaziada. Vamos ver quem que vai vir aí. Vou deixar nem ver o negócio do canal aqui. Gasolina? Obrigado. Rapaziada, né? Mitou, hein? Mitou, rapaziada! R$1, galera! Mano, R$1 sem falar nada. Eu não acredito que eu fiz isso, rapaziada. Eu sou muito cara de pau, mano. O cara olhou assim pra mim. R$1 e eu mostrei a gasolina. Rapaziada, deixa o like nessa aposta que nós merece, mano. A cagada. Mano, cagada, hein, tia? Você é louco, mano? Rapaziada, vai ver. Deixa os comentários se eu não mitei, mano. Mitei ou não mitei? Você é louco, mano. Eu pensei que ia vir a moça, eu vim do lado da bomba que tava a moça, mas veio um rapaz, mano. Cara. Eu não acredito que eu fiz isso, mano. Eu tô rachando, mano. Eu tô achando, mano, mas, mano, o importante é ter feito essa trollagem, rapaziada. Ó, merece muito like esse vídeo, mano, merece muito like. E é isso aí, rapaziada, eu vou ficando por aqui, mano. Se vocês gostou, deixa o like, deixa sugestão de vídeo, mano. E é isso aí, valeu e fui, e até o próximo vídeo, família.